animado hoje. Eu tenho que convencer que eu tenho um coração. Te dizem que nobodies não tem corações, que nós não temos sentimentos, mas não é verdade, dá pra ver, não dá? Não dá? O que eles disseram? Tá aqui. Se não reagirem como esperado, usar violência para liberar o verdadeiro potencial. Tá? São 13 membros, eles mandaram o cara errado. Bom. Silêncio. Traidores. Eu vou mostrar a todos vocês. Infelizmente, eu não estou podendo citar no momento. Mas sabe? Acho que eu posso deixar isso como escolha.